Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai ter um papo sobre a PEC 51. Tem muita gente pedindo para fazer um vídeo sobre o assunto aqui no canal. Uma PEC de 2017 que fala sobre a diminuição dos impostos nos videogames aqui no Brasil. Está sendo amplamente divulgada aí pelo nosso amigo do canal Budo Games. Eu vou falar um pouco e dar minha opinião sobre o assunto. Antes de tudo, se inscreve no canal se você não é inscrito, segue lá na Twitch para acompanhar as lives. Vira Prime para participar do sorteio da RX 5700. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. App One Football para acompanhar o campeonato alemão via aplicativo. E vamos lá para o vídeo. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença ou Windows original no site da GVGMOL. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal. O canal que está divulgando, que está falando bastante, pelo menos mais incisivamente, sobre o assunto é o canal do Budo Games, cara que segue o canal aqui já há muito tempo, acho que desde o início aqui do meu canal, ele já segue, a gente já trocou uma ideia sobre o assunto via WhatsApp, e eu não tenho acompanhado tanto essa manifestação dele a favor disso, mas esse último vídeo agora eu assisti, acabei de assistir, acho que foi um vídeo que ele soltou no Dia das Crianças, hoje dia 12 de outubro. Acompanhei a live do Combo Infinito também, que foi um canal que se movimentou, que está falando bastante disso com o deputado Kim Kataguiri, mais conhecido como japonês safado do MBL. Apoio todas as causas, dei uma olhada aqui na PEC 51, achei bem interessante, né? Tudo que fala da alta carga tributária, chega a cerca de 72% de impostos aqui no Brasil, quando nos Estados Unidos é apenas 9%. Fala da galera que trabalha com jogos aqui no Brasil, em como isso poderia gerar empregos, né? A gente desenvolve jogos lá, até dá o exemplo lá da Mônica e o Castelo do Dragão, que tinha para o Master System, né? Que era um jogo brasileiro que eu joguei bastante também na época. Se os videogames estivessem sendo produzidos aqui, né? A gente teria uma indústria, mais pessoas teriam condições de ter trabalho, de trabalhar nesse mercado. Dubladores, músicos, se fosse possível desenvolver jogos aqui com mais facilidade, cerca de um terço da população brasileira joga videogame, 47% desse um terço são mulheres. Você consegue ter informações mais precisas ainda nos vídeos do Budo Games ou mesmo lá na PEC você pode encontrar. A PEC está para ser votada no Senado e aí que começa os problemas, né? O Bolsonaro 2018, ele quando foi eleito, ele fez aquele merchan lá junto com o Fallen, né? E acabou diminuindo acho que de 50% o IPI para 40%. Se eu não me engano foi o IPI, não lembro direito o que foi, mas ele ligou lá pro Fallen, ele e o Paulo Guedes foram lá jogar no CS, o caralho. Aí o General Heleno queria jogar, só que o General Heleno não entenda nada de computador, pediu para jogar um combate lá na mesa. E os caras jogaram, ficaram brincando lá mó tempão e foi feita essa diminuição. Naquela época de cerca de 10%, né? E agora o 2018, ele voltou a falar sobre o assunto e falou que ainda essa semana tentaria diminuir lá. Vou conversar com o Paulo Guedes aqui, vou diminuir de 40% para 30% o IPI, e é pouco, mas é o que ele pode fazer. Então essas foram as palavras do presidente, você encontra esse vídeo aí em qualquer, no YouTube, deve ter, no Facebook. E ainda assim, né, isso representa mais ou menos R$ 350, e ainda assim é muito alto, né? O imposto dos videogames é muito alto. Se você comparar, por exemplo, com celular, tablet e outras coisas, você vê que o tablet, por exemplo, o celular paga cerca de 39% de impostos no total, e isso é absurdo, né? Isso é absurdo. Só que é muito complicado você conseguir aprovar uma PEC dessa. Quando você sabe que a maioria daqueles caras que estão lá é sempre a metade mais um, né? Assim como é no STF, é sempre metade mais um que vai pender, a favor do mal, contra o povo. Então eu fico sempre um pouco desanimado quando a gente precisa esperar alguma coisa de bom que venha do governo, porque geralmente não vem, né? Da onde menos se espera, dali mesmo é que não vem. Eu já cansei, eu estou muito desiludido com tudo que eu tenho visto na política, embora as coisas tenham melhorado, né, em relação aos governos passados, mas eu ando muito desiludido.
eu apoio a causa, mas eu não fico na esperança de que isso vá mudar realmente. Não, porra, vai diminuir, vai acabar com o IPI, com o imposto de importação, porque hoje a maior carga é em cima do IPI, mas tem outros impostos também, ICMS, uma porrada de imposto que a gente tem ali em cima do videogame. E eu conversei com um cara, por exemplo, da Terabyte, ele falou: por que vocês não trazem os videogames aqui para o Brasil para vender? Eles não, porque a gente paga um IPI muito alto. E essas lojas como Americanas, Submarino, e Amazon e tal, eles conseguem ter algum desconto nesses impostos. Então é muito mais fácil para essas lojas conseguirem trazer do que uma Kabum, do que uma Pichau. Não sei como é que a Kabum fez também, na Terabyte. Então essas lojas não vendem os videogames. E tem muitas outras lojas aí que vocês sabem que os caras importam, né? Vai lá no Paraguai, pega, vende um pouco mais caro, né, e dá a garantia da própria loja. Como o videogame, no caso, não teria garantia, eles teriam que resolver, você resolveria com a própria loja. Então, é muito complicado, cara, você ficar esperando alguma coisa do governo. Mas eu sei que a gente tem que brigar por isso, né? Alguém tem que brigar por isso. Então a gente sabe que a situação de quem gosta de videogame aqui é realmente muito complicada. E é preciso que as pessoas façam pressão em cima disso. Agora, vamos lá. Eu entendo que as pessoas que não têm voz, seria o público, no caso, né, não tem um canal, não tem como falar para as pessoas o que está pensando, falar para as pessoas que as pessoas precisam correr atrás disso, porque senão quem está lá não vai se mexer, e quando se mexer, vai se mexer tendendo, pendendo aquilo que é melhor para eles que estão lá, né, que necessariamente, geralmente, né, não é melhor para o povo, né? Então estão sempre tendendo lá para o lado deles, para o interesse deles, como por exemplo lá o dono da Positivo, que falou que não quer a redução nos jogos. Então eu entendo que as pessoas têm que cobrar, e tem que cobrar quem? Também, né? Tem que cobrar os criadores de conteúdo. Só que o que que acontece? O que acontece? Os criadores de conteúdo, quando eu digo criadores de conteúdo, são os caras que têm canal de jogos, eles não são responsáveis por o que está acontecendo, cara. Não são responsáveis por isso. As pessoas estão chegando nesses canais, assim como chegaram aqui no meu, muitas pessoas, xingando, seu safado, covarde, canalha, por que você não está falando sobre a PEC 51? Eu falei, caralho, PEC 51, não estou sabendo de nada, cara. A PEC de redução, uma porrada de comentário, nego na live. Então as pessoas não chegam, né? As pessoas, em vez de procurar por aliados, né, parece que o nego abriu a porta do inferno e esses caras estão invadindo o canal de todo mundo e cobrando as pessoas de uma forma errada, como se elas fossem responsáveis por aquilo ali. Como se elas tivessem algum motivo para, por não ser a favor disso aqui. Então, em vez de vocês conseguirem a antipatia dos outros, né, como o nego tá spawnando lá o David Jones, PEC 51, filha da puta, gordo, ex-gordo, safado, nego xingando pra caralho, assim como o nego tá me xingando aqui. Por que vocês não escrevem um texto direitinho? Fala, porra, o David Jones, conversa com o cara, manda mensagem, não copia e cola no canal do BR, no canal do não sei o que lá, no canal do Mago, no canal do Budogame, no meu canal. Por que vocês não tentam conversar, né? Porque se as pessoas fossem ferrenhas na cobrança que elas fazem em cima de quem não tem nada a ver com quem tem a ver, né? Porque hoje em dia todos esses caras aí têm canais. Tem Twitter, tem a porra toda. Talvez as pessoas fossem tão ferrenhas com esses caras, as coisas seriam diferentes, né? Eu entendo que quem tem canal gigante e tal deveria estar ajudando na causa, só que as pessoas acabam tomando antipatia, cara. As pessoas tomam antipatia por isso, né? Porque, porra, as pessoas vêm aqui, falam um monte de merda, xinga você, não segue o teu canal, não sabe quem você é. As pessoas entram lá, lembram, ah, tem aquele filho da puta lá que tem o canal, vamos lá xingar ele também. E nego vem com um monte de comentário te xingando, né? Não sabe o teu tempo, não sabe que você se você tá ocupado ou não. Então calma, porra, né? Por que vocês não tentam conversar direito com as pessoas? Por que vocês não mandam uma mensagem educada para as pessoas no Twitter, né? É sempre uma porra de um xingamento, é sempre uma porra de um babaca, de um avatar de cachorro, de uma porra de boneco japonês. É sempre um filho da puta que faz de tudo para as pessoas que têm a possibilidade de brigar grande, brigar de igual para igual, tomar antipatia, tomar aversão ali pelo movimento. Então adianta de quê, porra?
Adianta de quê? Como é que vocês vão conseguir lá o apoio do Davy Jones se vocês estão xingando o cara de tudo quanto é forma? Como se ele estivesse ganhando alguma coisa, como se pra ele não fizesse diferença, né? Se essa porra passasse. Faz diferença. Só que o nego enche tanto saco, xinga tanta porra do cara, o cara fala, porra, quer saber essa porra aí? Foda-se, eu não preciso dessa merda. Eu não preciso dessa merda. Eu não vou aderir a essa porra. Não tem essa porra de nego, nego não tá falando para o outro canal não aparecer, pro não sei o que. Não, cara, isso aí é antipatia. Antipatia que nego tá pegando. Porque o público que tá fazendo isso, o público que tá cobrando, parece um monte de demônio que saiu do inferno, né? Abriu a porta do inferno ali, saiu todo mundo, né? Da mesma forma que os caras brigam por causa de videogame, os caras estão cobrando, os caras que não têm absolutamente nada a ver com isso, não tem nada a ver com isso, a culpa não é deles, para eles brigarem por essas pessoas. Como é que você convence alguém de brigar por uma causa que vai ser benéfico? Tudo bem que vai ser benéfico para ele também, mas se você chega ali com os dois pés na porta, xingando o cara, falando um monte de merda do cara, como é que você convence? Mandando spam, né, copiando de um canal e colando no outro. Como é que você faz isso? Né? Eu não sei. Seria muito melhor você botar a sua cara na internet também, todo mundo tem um canal, todo mundo que comenta tem um canal, e falar, e dar a sua opinião. Né? E quando você cobrar o cara lá no Twitter, bota o teu vídeo também. Né? Uma porrada de gente fazendo isso. Não é melhor? Só que as pessoas elas querem fazer da forma mais fácil possível. Né? Joga tudo em cima do cara que tem um canal ali, xinga o cara, vê se der certo, foda-se, se der certo, deu. Isso não é, você não tá fazendo a sua parte, cara. Você só tá atrapalhando. Só tá atrapalhando. Então, pra fazer isso, é melhor ficar quieto. Pra fazer os caras criarem antipatia com a porra do movimento aí que tá sendo criado, é melhor ficar quieto. Né? Então, quem não ajuda, não atrapalha. Então, pessoal, é isso aí. Eu não tenho, sendo muito sincero, eu não tenho grandes esperanças. Espero que aconteça. Vou divulgar sempre que possível, aqui no canal. Tô passando para vocês aí o canal do Bulldog Games, que é um cara que eu já converso há bastante tempo, um cara que segue aqui o canal, um cara que eu curto bastante o conteúdo. Se vocês quiserem cobrar no Twitter também, aqueles que são os responsáveis, cobrem com educação, para que as pessoas possam ler o que você comentou. Porque quando você chega ali xingando a pessoa, falando um monte de besteira, com aquele português horroroso, tudo escrito errado, o cara chega ali e fala, não, ó, isso aqui eu não vou ler. Bloqueia. Por isso que o Davy Jones tá bloqueando. Uma porrada, eu não sei se tá, mas o nego tá falando que o Davy Jones tá bloqueando. É por isso, porra. É por isso, porque ninguém precisa ficar ouvindo desaforo de nego com um avatar de boneco japonês, ou com uma letrinha ali do Google, né? Então pensa um pouquinho, antes de fazer merda aí, e fazer todo mundo criar antipatia com a porra da PEC. Então, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham entendido. Espero que passe, né? Espero que passe. E é isso aí. Dá uma olhada lá no canal do Bulldog Games. É nóis. Um grande abraço. E até a próxima.